Galera, nós tá ouvindo barulho estranho, galera. Fala aí, Sara. Um monte de barulho estranho. Aqui lá fora, aqui na cozinha, aqui na sala. É muito difícil. Gente. Galera, já é 5 horas da manhã. E a gente não quer dormir porque fica aparecendo esses barulhos. A gente não vai dormir. A gente tá assistindo TV. E eu não gostei desse episódio, é muito legal. Galera, eu tô com muito medo. Porque tem um cara, parece que tem um cara ali fora e já roubaram a nossa churrasqueira. Olha aqui o celular do meu tio, parece que tem problema. Parece que tem um espírito aqui, gente. Verdade, galera. Deixa eu contar um negócio. Porque quando eu peguei o celular do meu tio, tava 3h38 de horas. Eu peguei, né, Léo? Tem algum problema. E também, quando liga o celular, tem um pouco de bateria. Depois, quando tira essa bateria e depois coloca, depois liga, tem um monte de bateria, gente. Galera, eu tô com muito medo. Do nada, a faca caiu e as panelas caiu, galera. Então, E o armário. do nada abriu a porta, galera. Gente, deixa eu contar uma história que apareceu. Peraí. Galera, nós ouvimos um barulho, vocês ouviram? Parece que tem alguém andando. Galera. Ó, vocês vão entender porque eu tenho medo. Vai. Aqui, eu fui acender a luz, apareceu um barulho muito estranho. Eu fui correndo falar pro ela, tá, gente? Ó, a faca caída no chão. Esse gosto também. A porta aberta. Vem cá pra ver, não, que a churrasqueira não tá lá. Olha lá, galera. Olha, gente, a churrasqueira não tá lá. Não dá pra ver nada. Galera, não sei se vocês estão vendo, mas, gente, a gente tá gravando vídeo de noite. Mas, Galera, eu vou te contar um negócio. vem cá, galera. Galera, Gente, agora eu vou gravar com meu irmão. galera. Olha aqui, galera. Olha só isso aqui. Galera, ali eu ouvi um barulho estranho. Peraí. Galera, tá muito estranho. Peraí, eu ouvi alguém andando. Eu ouvi alguém andando. Galera, não sei se vocês estão vendo. Vocês viram, galera? Gente, deixa eu contar um negócio. Um dia, a gente não gravou vídeo, mas um dia apareceu uma perereca ali. É verdade. Daí eu e minha mãe correu. A janela tava aberta. A gente pensou que a perereca ia vir. Um dia, galera, Deixa a eu minha só- mãe e a minha irmã. A minha mãe e minha irmã. Ô, meu irmão. Minha irmã e minha irmã, elas têm medo de perereca, É verdade, de gente. sapo, tatu, galera. Galera, só olha isso aqui, vem aqui. Galera, você ouviu esse barulho, galera? Não. Gente, olha aqui. Olha isso. Eu tô com medo de puxar o celular. Galera,
Gente, deixa eu contar. Galera, se nós vai sair desse vídeo agora, galera. Se Falou. bater 200 mil likes, daí a gente vai gravar um outro